Boa tarde, pessoal. Começa agora o Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre como uma boa gestão pode transformar a sua empresa e também como três soluções online podem ajudar você, empreendedor, a vender mais. Hoje, muitos empreendedores têm boas ideias, mas erros de gestão podem colocar tudo a perder. Pesquisa do Sebrae São Paulo com microempreendedores individuais mostra que quase 9% estão preocupados apenas. Não, perdão, não estão preocupados com a gestão. Eles estão preocupados com outras questões. Então, como podemos mudar esse cenário? A capacitação profissional surge como fundamental nesse processo. Nós estamos hoje com o consultor Adriano Campos, que irá nos ajudar com esse assunto. Boa tarde, Adriano. Boa tarde, Rogério. Como que a capacitação, então, pode auxiliar os empreendedores? Olha, Rogério, eu diria que capacitação é fundamental para qualquer empreendedor, afinal de contas, ninguém nasceu sendo empreendedor, né? Então, especialmente quando a gente toca uma pequena empresa em que você tem que fazer de tudo um pouco, tudo sobra para você. Então, como a gente não é bom em tudo, é necessário se capacitar. Então, algumas dicas aí de onde eu sugeriria para você começar. Então, capacitação em planejamento mesmo, organização da sua empresa, organização de questões administrativas, financeiras, o marketing da sua empresa. Então, de uma maneira geral, o planejamento é legal. Uma outra dica que também pode parecer assim bastante curiosa, mas é busca de parceria para se capacitar. De repente você tem aí um fornecedor legal, a universidade onde você estudou, ou a escola, enfim, busca parceria que pode valer a pena. E um último ponto é, nós brasileiros somos muito criativos e a gente pode adotar aí a criatividade para inovar no dia a dia, para trazer alguma coisa diferente no nosso negócio. Excelente. E como que o Sebrae São Paulo consegue ajudar diretamente esses empreendedores? Olha, eu tenho três dicas aqui, três recomendações legais de cursos do Sebrae. Então, a gente tem uma oficina chamada Fluxo de Caixa, para quem tem mais dúvidas das questões financeiras. Temos um curso de educação à distância, ele é online gratuito, chamado Invista no Planejamento, muito legal. E o terceiro é um check-up, em que você pode responder ali algumas questões e fazer um check-up da sua empresa para saber onde é que você está indo bem e onde é que você precisa melhorar. Então, três dicas aí de como o Sebrae pode ajudar diretamente. Muito obrigado, Adriano. Neste mês de agosto e em setembro também, o Sebrae e a Endeavor lançam três soluções gratuitas e online. O curso de ensino à distância Customer Success para empreendedores, o e-book Máquina de Vendas e a mentoria Customer Success, como a retenção de clientes pode ampliar as suas vendas. Adriano, também são soluções bem interessantes, né? Com certeza, as três são super legais. Eu destaco aqui o e-book, né? Porque você pode fazer uma leitura prática, rápida ali, para já tentar colocar na prática do dia a dia do seu negócio. Então vale a pena conhecer. O e-book, inclusive, ele vai ser lançado na semana que vem, dia 16. Fica atento aí. Bacana, obrigado, Adriano. Valeu. Com a chegada do fim de semana, hora das nossas dicas para inspirar o empreendedor. E a nossa primeira dica é de cinema. Estrelado por Matt Damon, Perdido em Marte conta a história de um astronauta que é deixado para trás durante uma missão da NASA em Marte. Imaginem a situação. Ele está ferido, sozinho e em outro planeta, com comida e água limitada. Ele poderia simplesmente surtar, mas dedica cada segundo do seu tempo para resolver seus problemas. É um ótimo filme, né, Adriano? É super legal, acho que vale a pedida, porque no filme você vai ver questões aí, comportamentos que você como empreendedor tem que ter no dia a dia, né? Então, passar por situações adversas, usar a criatividade para superar ali um problema, ser resiliente, então vale bastante a pena você assistir esse filme, eu recomendo também. Excelente. E a nossa segunda dica é o livro Sonhos em Box, livro que conta a vida do fundador da marca Shining Box, o Robson Shiba, que inclusive ele esteve ontem aqui conosco na nossa live empreendedor. Nele você irá encontrar experiências e ensinamentos valiosos de um dos empreendedores mais bem-sucedidos do Brasil. O lançamento desse livro será no próximo dia 21 de agosto, às 7 da noite, na Livraria Saraiva do Shopping Pátio Paulista. Mais uma boa opção, né, Adriano? Pô, super legal você conhecer a história de um empreendedor brasileiro de sucesso, né? Vale super a pena também. Muito bom, muito obrigado, Adriano. Por hoje, o Link Sebrae fica por aqui. Se você ficou com alguma dúvida, faça suas perguntas aqui nos comentários que a gente responde. Inclusive, vamos colocar, nossa equipe de atendimento vai colocar aqui todos os cursos que nós falamos, todas as nossas soluções online que nós comentamos há pouco para vocês, caso vocês tenham alguma questão. Dúvidas também podem ser tiradas pelo telefone 0800 570 0800. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, em nossa página do Facebook, em nosso canal do YouTube e no Periscope. Muito obrigado a todos, um bom final de semana e até segunda-feira.